Boa tarde, meus queridos. Boa tarde, Teresina, Piauí Delicioso. Eu sou Maristela Gruber. E é um prazer estar aqui outra vez na minha terrinha, na minha Teresina, para participar da programação desse mês, do Dia da Mulher. Do Dia da Mulher, que a Secult, a Secretaria de Cultura, na pessoa do Fábio Novo, com o projeto de Bid Lima e João Vasconcelos, me trouxeram para participar da semana e do mês da mulher aqui em Teresina. Eu me sinto muitíssimo honrada, muito, muito honrada. A minha vida com a música, com o canto, começou quando eu era muito pequena ainda, com 3, 4 anos. Minha mãe era uma grande cantora de ópera aqui no Brasil, Marília Mahler, e toda a família de cantores de ópera. Marta Dalila Mahler, enfim, se eu for falar o nome aqui de todo mundo, eu fico o dia inteiro, né? Então, desde muito pequitinha, eles me colocavam para cantar, para me apresentar. Com 5 anos eu pisei por primeira vez no palco cantando. E depois disso, então, quando viram que eu realmente tinha aptidão para a coisa, não é só ser filha de uma grande cantora, eu comecei a estudar canto. E assim, em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, em São Paulo, eu tive em várias capitais do Brasil estudando, até que eu vim parar em 1984 em Teresina, no Piauí. E aqui eu fui professora de piano e de canto da nossa querida Escola de Música de Teresina, que eu tenho muita saudade. Então, faz 18 anos, eu conheci o meu esposo, Dr. José Luiz Calvo Martim. E claro, o amor é um amor. A gente se apaixonou, a gente se casou e eu fui morar na Espanha. Faz 18 anos que eu estou na Espanha, participo de um grupo de ópera lá. Cantamos muito, fazemos muitas óperas e sarsuelas dentro da Espanha, mas eu faço muito mais fora. Em Viena, esse mês, por exemplo, em Paris, em outras cidades da França, em Marrocos e em Portugal. Enfim, minha vida hoje é cantar ópera e, para surpresa de alguns, eu também tenho um quinteto de bossa nova e jazz, porque eu adoro divulgar nossa música brasileira. As mulheres que me inspiraram na minha profissão como cantora, também como pianista, como artista em geral, como atriz também, tem tantas, tantas. Minha mãe, primeiramente, minha tia Marta. Grandes artistas, grandes cantoras de ópera. Minha tia Marta canta até hoje no Teatro Municipal de São Paulo, já completou Bodas de Prata como cantora de ópera ali. E é uma mulher de uma força, de uma energia, de um trabalho contínuo. Ela não para. Então eu sigo o exemplo dela também, e da minha mãe, que foi uma grande cantora de ópera na época, mas eu era já pequena, então eu segui os seus ensinamentos. E claro, fora da família, Renata Tebaldi, maravilhosa cantora, Montserrat Caballé, Kirite Kanawa, meu Deus do céu, muita gente bonita que canta, e uma grande mezzo-soprano, Helena Bratsova, que foi minha professora maravilhosa, e outra mezzo, Teresa Bergança, por incrível que pareça, eu sou soprano, e essas duas grandes mezzo-sopranos foram minhas grandes maestras no canto. Uma delas já falecida, Helena Bratsova, e Teresa Bergança. Essas mulheres me inspiraram a força de trabalhar, trabalhar com seriedade se você quer chegar em algum lugar na tua vida. Ser uma grande profissional. Elas foram as que me inspiraram. A gente provém de família humilde. E a minha avó, ela criou 13 filhos. 13 filhos. E a nenhum de nós nunca faltou uma bela roupa para vestir, elegante, educação, bons colégios, um piano muito bom dentro de casa, um Blüthner, e conservatórios, cursos de inglês, uma formação maravilhosa. Ela não tinha, ela tinha o curso primário, nada mais, entende? Mas ela se matava, ela se esforçava para que todos os seus filhos e todos os seus netos, que moravam com ela, porque eu também fui criada pela minha avó, tivessem uma cultura, uma educação e uma formação que pudesse dar uma solidez, sabe, de futuro. E ela, como não tinha, como eu disse antes, ela só tinha escola primária, ela trabalhava como uma louca. Eu me lembro que a vovó Dalila fazia esculturas de gesso, ela pintava, ela fazia bordados, ela costurava colchas, ela fazia o trabalho que fosse. Com uma certa rigidez, educação e carinho, eu também, com o exemplo da minha avó e da minha mãe, eu também crio meu filho. E também está muito bem criado. Então, são mulheres que me inspiraram muito na minha vida. Minhas irmãs maravilhosas, Eugênia e Cláudia,
Enfim, tantas mulheres divinas, chegar a ser uma cantora respeitada, não só aqui no Brasil, mas também fora, foi uma grande conquista profissional. E a minha grande conquista como mulher, a minha vida pessoal, é ter conseguido ser uma boa mãe, uma excelente mãe. Modéstia à parte, eu tenho um só filho, porque só me permitiram ter um filho quando eu queria cinco, mas é um filho que vale por cinco. E é um moço especial. Especial porque é a criatura que eu mais amo, e especial porque ele nasceu com síndrome de Yunis e me ensinou a ser mãe como poucas vezes eu imaginei que seria mãe na minha vida. E eu consegui ser mãe para o meu filho. Então isso para mim, Deus do céu, é um dos melhores troféus que eu pude receber. Ter conseguido ser forte e ser batalhadora e conquistar o título de mãe. Então essas conquistas pessoais são muito importantes. Podem parecer uma bobagem, mas hoje em dia a gente vê muita coisa. E eu sou abençoada com o marido e o filho que me permitem ser tão boa esposa e tão boa mãe. Sejam felizes. Vamos deixar dessa história de buscar o protótipo que põe na televisão. Eu tenho que ser magra, eu tenho que ser elegante, eu tenho que ter o peito para cima. Não, você tem que ter o seu seio saudável. Entende? Você tem que ter o teu íntimo saudável. Ame a você mesma. Se queira como você é e todo mundo vai te querer igual. E trabalhe sempre. Seja boa mãe, boa mulher. Porque a coisa mais linda é a recompensa maior do mundo. É ser feliz e sabendo que você cumpriu uma boa missão de mulher na vida, que é ser feliz e distribuir felicidade.